Olá players, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Diversity 3. Tá, no último vídeo fizemos a introdução e, né, eu fiz o dropper. Agora vamos ver qual que eu tenho que fazer. Tô ganhando o primeiro okay. Agora eu tô com vontade de fazer um escape. Escape, será que é muito bom? Eu acho que dá para puxar Vou ver se dá pra fazer o parkour e o escape nesse vídeo. Vê se vai ter mais a chance de fazer dois em um vídeo só. Mas não sei. Depende do tempo que vai dar aqui no escape. Eu acho que não. Para fazer vídeo só de vinte e poucos minutos. Ok. In you pay. que eu fiz isso, saí no meio do ar pra fazer a graça. Vou pegar a primeira planta ali pra mostrar que eu acho que esse aqui é fácil de achar. já era. Bem-vindo ao meu desafio do escape. Eu sou o CodeFusion, Fusion, o criador dessa cela de prisão confortável. Para pegar a Luciana, você deve achar uma maneira de escapar dessa cela. Boa sorte. Iron Miley Cyrus. Ah, caso você não saiba, se eu aperto isso aqui, eu volto. Eu ia apertar, mas eu ia voltar lá para isso. Se eu aperto isso aqui, eu volto logo. Tá, como que eu tenho que fazer? Tem que fazer isso aqui, não sei porquê. Mas tem que ficar mexendo aqui para abrir. Vou botão. Engraçado. Ah, esse, é, você não achou que seria tão fácil, né? É, não tenho Longe. Contemple a minha criação. A dimensão ciana. Fugir é impossível, certo? Tal, tá, nunca joguei com as texturas antigas. Não vejo muita diferença assim, não. Acho que de perto era pra ver que tem diferença, mas eu não ligo muito, não. Acho que eu prefiro as atuais, mas eu vou jogar assim. Né? Dimensão inteira pra escapar. Aqui já meteu o louco do escape. Só que eu acho que isso aqui faz até sentido. Você tá preso numa dimensão e tem que fugir. O desafio do escape nunca fez muito sentido. Coisa mais confusa. Só perde pra uma coisa mais confusa. Não tem labirinto nesse é outro desafio totalmente novo que é o elytra, né? Mas. A gente esquece disso, tá? Porque eu tô vindo aqui. Eu preciso da cabeça do Code Fusion. Cadê? Cabeça Code Fusion. Preciso vestir a cabeça dele, ficar com a cabeça dele. Não vou esquecer depois. É pra conseguir uma conquista secreta que eu tenho que falar com ele, tem que ver ele com a cabeça. Eu acho que lembro a, a outra conquista secreta que é passar um desafio lá que me dá um escudo pra usar sem o escudo. Que eu tenho que lembrar de fazer ela, mas só vamos. Desafio 1. Um, Puzzling Push Pillars. Tem que, tá, eu tenho que apertar os pilares aqui. Esse aqui é meio com... Esse aqui, cara, é como se fosse um puzzle, só que com aventura. Tome. Aí, deu um tapa, hein? Que barulho que eu dei o tapa no cara. Fiz um jeito arriscado ali que não precisava. Pra vir aqui. Ativa todas essas coisas aqui. Eu lembro a ordem, acho. Aí vai abrir aqui Agora é o desafio 2 Não, vai ter mais essa sala aqui Daí vem o desafio 2 Você, tipo, tipo Você, Agora é o desafio 2 Não, tem mais esse daqui Agora, não Tem mais esse daqui 3, 2, 1 É um creeper, é um Creeper que aparece e joga lá em cima. Mas quando eu pulo, vou mais pra cima. Ó. Nossa, eu quase o topão. Tá, uma sala de Star Wars. Evidentemente você sabe como pular. Bom, vamos ver se você consegue avançar sem essa mecânicazinha. Vai, se eu caio aqui embaixo. Nossa, caí. Morri e caí lá embaixo. Eu venho aqui nos atalhos pra subir, né? Eu acho que eu não vou morrer. Eu espero não morrer aqui cair lá embaixo. Arco e Flash, Arco Glorioso Infinity. A ah, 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 flecha nunca ganha nenhum crédito, é verdade, né? Agora esquece o quão poderosa Flash. Não sei o que eu falei agora. Storm Base, The Lebron Mansion, acho que é. The Smith, Mansion referência, sei lá. Frostburn, Glória, The e Jogo Velho. Tá, desafio 2: Pulo não permitido. Eu estou spamando o meu espaço e não consigo pular. O jogo não me deixa pular aqui. Ele me é dá um. É estranho, cara, que quando ele dá um jump boost, só que o jump boost quando tá muito alto, ele buga e não deixa você pular. Aqui, ó, parece que eu tô batendo a cabeça no teto correndo, ó. Eu fico muito mais rápido. Eu tô, tô tentando pular, como se eu estivesse batendo a cabeça no teto. Tá, o que eu tenho que fazer? Como que eu mostro isso pra vocês? Eu se só ficar pisando é o que acontece. Só que eu não vou pisar, né? Eu vou fazer isso daqui, ó vou tirar, Por isso que é tem madeira e eu tenho um arco. Vai abrindo os caminhos pra mim. Eu lembro que esse puzzle eu tinha muita dificuldade de fazer na próxima parte. Que vem depois desse daqui, mais ou menos. Só que eu aprendi como que faz esse tá que tranquilo. Ali eu tenho que entrar dentro do bloco mesmo. Tá, agora eu venho aqui. Pay. Seria lindo se eu tivesse acertado primeiro. Ter terceiro é bom, hein? Ah, tá. Sabia que ia voltar em mim. Tá. É, eu posso fazer isso aqui? É, o jogo ele me força a ir pro chão, então eu acho que deu certo. Pior que eu tava jogando isso aqui ontem, o escape, e tentei ontem. Tô tentando, tentando me matar ali, cara, que idiota. Ei, tá, okay. vai virar laranja. Tem que estar tá nesse bloco aqui. Eu tenho que ir pra frente aqui que vai ficar azul de novo. Isso vai indo pra frente aqui. Agora eu posso apertar já manualmente. Tô perto o suficiente para apertar. Passa por aqui, ativa de novo. Porque tem que abrir a ponta laranja. Vem aqui, ativa você de novo. Ativa o azul. Não tinha que ativar o azul, seu animal. Deixa laranja, meu. Tá, eu tenho que correr ele rápido Vou conseguir passar ali. Agora, como que eu faço? Que eu não tô lembrado. Que besteira. Tava certo antes. Tá travada. Tá, ah, eu tenho que vir aqui. Nesse lado. Agora eu tenho que esperar ficar um caminho. Acho que é o próximo. Não, é o próximo. Tem esse caminho aqui, eu tenho que ficar bem nessa posição e atirar. Isso. E agora eu tiro no outro pra criar um caminho que eu posso passar. Ué? Ah. Puts, mas acho que eu fiz cagada, hein? Eu fiz caca. Não era isso que eu tinha que fazer, não. Que dá um jeito de subir ali. Vou cair lá embaixo não, né? Não, então, eu tenho que subir aqui um jeito que eu ali em cima isso para ver se venha para cá e agora eu vou tirando até eu ir para ali em cima isso eu acho que esse, esse escape vai dar para fazer um vídeo inteiro assim esse é um dos meus eu, eu favoritos também eu acho que é o meu segundo favorito eu acho ó um foyer de vez se não sei o que é um fire. Tá, eu acho que pro próximo Eu preciso aumentar de dificuldade no meu próximo desafio Se eu quero manter isso para sempre Eu aposto que esse próximo desafio Vai te explodir para fora Tá, aqui eu, vou, eu tenho que fazer Esse pulinho, como é isso aqui Bem que eu vou escapar uma parte aqui do escape Mas é para conseguir as conquistas, né E ó, as conquistas são o que Escape Escape É, Passar a gauntlet sem um escudo e Hollywood clichê. Desligar a bomba no último segundo. Vamos ver o que é tudo isso daí. Tá, eu venho aqui. Não exploda. Qual que é o desafio? Vai aparecer um creeper, vai ter esses quadrados verdes escuros. Você tem que vir aqui. Pronto, tacar ele ali. Eu vou tacar esse creeper pra fora. Porque eu não quero... Eu vou fazer o puzzle, só que. Sem usar o bagulho ainda. É Ai, droga. Isso, garoto. Ah, dane-se. eu ouvir. É isso, é um negócio que você esquipa essa parte. É só fazer destacar os creepers nos quadrados, então não importa muito não, né? Uma livraria tempestuosa. Ei, olha, olha todos esses livros incríveis. Ótimos. Talvez você deva ler por um tempo ou para sempre. Ou eu vou ter que te mandar nessa dungeon de água horrível do desespero. Sua escolha. Bom, né? Só bora. Eu vou controlar os amigos e tacar ali embaixo. Muito bom esses negócios. Opa, vamos deixar ativo, né? Eu morro, acabou acabo caindo lá embaixo. Ó, vá com o fluxo. Fluxo, acho que é fluxo. Pela água aqui, desafio 4. Tá. Faça isso. Ei. Okay. Bowder gravel. Pega vários. Encher minha hotbar, né? Eu só posso colocar água em gravel. Eu não preciso ficar reciclando meu balde. Com cuidado, né? Com um ali, o que, que eu falei do risco de cair, né? Eu não sabia que eu ia voltar aqui, eu achei que eu tinha morrido. Nunca tinha caído nessa parte, cara. Pior que eu acho que eu nunca caí mesmo. Pode fora, taca mais esse fora que eu não preciso. Ativa você, cai aqui, faz isso, quase que ele embaixo. Uma cozinha congelante, sério? Isso me custou pelo menos 5 horas para testar aquele desafio. E você começou antes eu. Tem chance de pegar um pouco de pipoca, Bom, não importa. Tenho certeza que esse desafio vai vai estourar um fuso. O um fuso é, é um. Uso, não é fuso o nome. Tô muito buvó, desafio 5. é junto com o fio. Tá, vou vir aqui. Ei, ganhei uma tesoura. É cortadores de fio. Daí vai ter aqui, ó. Vai estar o verde, eu tenho que guiar o verde. Se eu chegar no verde é certo? Acontece isso, seu Se erro. Acontece isso. Morri pra não. Por não prestar atenção. eu tá? ficou claro o que, que eu tenho que fazer. Aí, ah, esse é complicadinho. Tá. Você, devo, você. Sobe aqui. Sobe aqui. E é esse aqui. Opa! Parece que tô me dando de queda e morri. E. Tá. Tá, é, eu vou abrir no LAN. Eu vou fazer um negócio correndo. Sai o coisa. Eu já sei qual que é o fio, mas eu vou tentar laser aqui. Obrigado por comprar seu novo pacote de explosão de 1024 Creepers. O Chad Steve, desconto, desconto explosíveis. Company deu gunpowder de Creepers naturalmente spawnados. De, uh, ativar esse novo Coisa, isso novo Utensílio Por acidente, só corte os Fios escrevidos com as Três coisas aí O fio correto passa por Exatamente embaixo de três fios é, O fio correto Não, o fio correto Acaba em três lugares onde ele começou O fio correto não é no telhado de novo, obrigado por fazer negócios com o Shade Stevens. Tá, eu sei, eu tenho que esperar até o último segundo. É o fio laranja aqui. wood clichê. Eu não tenho ideia se eu ia conseguir. Esse puzzle parece difícil mesmo de fazer. Eu acho que é bom se dar uma lida antes, né? Ele parece bem difícil. Tá, é... A laranja eu gosto mais A laranja, né? É, eu deixei... eu deixei você subir demais. É hora de ativar meu, meu sistema de segurança da torre completamente injusto e, e não é, que não é seguro da, da perdição, sei lá. E é tudo errado ali. Tá, tem a roupa amarela, mas eu vou cansar aqui. Se eu aperto esse botão, eu ganho um escudo. Só que eu não sei se eu vou perder a conquista se eu apertar, então eu não vou. Resumindo, eu posso ir com um escudo nessas coisas Só que eu vou sem Bora, sobrevivi a primeira parte aqui É só um dano que eu tomo Que eu vou regenerando Tá, se eu for aqui, olha o que acontece Eu passo sem morrer Tá, eu voltei ali só pra mostrar é, O que eu tenho que fazer, eu tenho que vir aqui ó Eu tenho que ir guiando o ser aqui Cara, eu sempre morro naquela parte ali Às vezes eu passo ali primeiro então, É difícil de passar então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir nesse negócio de bigorna aqui pra desligar ali. Eu fui rápido, tive sorte e o negócio não me atingiu. Ah, porque você voltou a fazer isso? Eu não sei também. Opa! Comecei a fazer cagada. Aê, desliguei o bagulho. Agora não se preocupa mais. Tem de flash ainda. Tá, vai que é essas bigorna, mas é tranquilo, só passar assim. Que pegar o time do bagulho. É bem tranquilo fazer esse negócio sem o escudo. O problema das conquistas secretas é saber como que você faz elas. Ó, pink chão Tá, fiz todas as secretas? Não. É fiz o Cadê? Não, é principal, né? Secreta não vai ter ainda. Que é desligue a bomba no último segundo possível. E passe pela Gauntlet sem o escudo. Pronto, eu fiz as conquistas do Escape. Só falta fazer secreta que eu já vou conseguir de qualquer jeito. É, vai ter escrito You are going to die. Você vai morrer. Tá, isso daqui é meio injusto, sendo bem sincero. Só sorte aqui. E não trava agora, não. Pedi pra não travar, né? Mas agora não foi muita culpa. Ó, olha a sensibilidade que da armadura. A sensibilidade não, a durabilidade. Nossa, olha o que eu falo. Tá de sacanagem, jogo? Nossa, Não um ali o bagulho. Quebrou, não quebrou. Vai quebrar. Tá, acho melhor ficar no verde que tem mais lugar pra ir. Olha o que acontece. Ai, corre assim. Uso negócio de invencibilidade mesmo, dane-se. Já passei. E não quebrou minha armadura. Tô acabando já essa parte. Quebrou a armadurinha. Tá, eu vou vir aqui. Deve começar a subir lava, né? É floor escape isso Eu ia falar que não era tão difícil, mas, cara Eu cara, sou muito burro Isso nem difícil é Parece que eu tô enrolando de propósito Tá, onde? Pra cá? Muita competência com uma pessoa só Sempre para ser aqui tranquilo porque eu zerei o escape e eu tava fazendo essas cagadas também E é aqui, ó, seu animal É aqui que eu vou sempre Pula, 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 por favor Cara, para de travar, o jogo desgraçado Eu não tô com nada aberto Tem que fazer modpack pra tirar o lag Pra jogar 1.14 Porque aqui nessas versões foi quando o Minecraft começou A ser estúpido e mal otimizado GG, passei Esse Deus, Tá um bom, o jogo calou minha boca ali com aquele lag é escrito aqui É, joga fora o lixo Lista do que fazer Fazer uma... Um quadro de o que fazer melhor Dormir, assistir vídeos engraçados de gatos Fazer um mapa com tempo de jogabilidade infinito Tempo de jogo infinito Tempo de jogo infinito Igual companhia infinito, então nunca mais sozinho Backups de mapa é, arquivos e mapa era meio depressivo né triste Ohô! -oh. então você ó de fusion confusion cadê Pera aí. Almo. putz deve ter cortado o diálogo dele do jogo né ele ia falar então você escapou dos meus desafios alguma coisa assim João, carrega por favor. Eu vou voltar a ter carregado, né? Claro. Desbiceiro, pulei o diálogo do cara. O oh, o oh, cara. Parabéns, você passou pela primeira a primeira das 146 dimensões que eu fiz pelo desafio do para o desafio do escape. Nesse ritmo, você talvez ganhe esse ano em só algumas semanas trocando as flores mesmo. É minha vingança para esse cara. Ah, se você for bem na dimensão, eu vou deixar. Bom, eu vou deixar você cheirar Luciana dessa vez. Ah, você foi bem nessa dimensão aqui. Tá. Para escapar para a próxima dimensão, você precisa achar uma maneira de escapar dessa sala. Ó oh, o copyright, é isso mesmo, eu não duvido nada do YouTube, cara. Aqui saiu é o bloco, ganhei o jogo. Ficou com 20 minutos, acho que eu vou pegar alguns negócios secretos, então o vídeo ficou menor do que eu esperava. Oh. Escape completado. Tá, que outro que eu posso começar a fazer, cara? Eu começo a fazer o parkour? Vamos começar a fazer o parkour? Vai, eu vou começar a fazer. Só começar. Vou terminar, não. Vou fazer metade do parkour. Jogo, você me odeia. Na hora que eu tô pulando, você me trava. É sinal que não é pra fazer o parkour, cara. Tô achando que é sinal que não é pra fazer. Agora, deixa eu ver. Ah, eu quase morri Fui por muito pouco ali. Ih, ó. 3, 2, 1. Deixa eu contar. Bora, tá, vai ter. Todas essas coisas aqui, ó. Vamos <laughs> começar primeiro pelo começo, né? É escrito. É uma viagem errada. Não quero ler isso daí não, cara. Quero começar. Eu vou ter que terminar. Torne para a seleção, olha. Tem que ir subindo, né? Dorme. Versão já não, não eu ia falar uma besteira. Essa versão tem um negócio que você deita que a traptor, então é mais difícil o parkour. Essa é mais difícil que o outro. Não fala de um jeito que depois, sei lá, eu penso que o seu dia ah, a conquistas dos parkour. Eu tô esquecendo. Complete o, o, o desafio com menos de 9 mortes Auto conquista Complete sem morrer Eu posso cair Eu posso cair aqui de boa Eu acho que eu não posso morrer mesmo Ó. Ah, vem que na é, quarta noite Se junta a galera, eles falaram Vamos te Nós vamos treinar você Eles falaram Bom grief Minecraft. Piadas aí que não tem como traduzir não Ai. Esse que eu tô jogando é perigoso, cara. Tinha um negócio lá no início que eu podia ter morrido do jeito mais patético, só que seria engraçado. Tem algum que realmente é realmente difícil? Eu vou tentar fazer os mais difíceis aqui, então, nessa parte, nesse vídeo. Falei que às vezes dá pra fazer dois desafios em um só, só que eu não tô falando que eu vou fazer no parkour dois, não. O jeito tá falando cagado. Pelo menos o início eu consigo fazer. Vai ter alguns desafios que são grandes, então vai ter que ficar mais em um, de um vídeo. Aí foi. Aqui. Silêncio, né? Que ficou agora. Eu não sei se eu vou fazer metade do percurso vou fazer uma boa parte aqui. A parte legalzinho. Boa! Eu vou ver todos os mais difíceis que tem pra fazer agora. Tá. Ah. Você não é muito difícil. Você eu acho que é bom fazer agora. É. Springer Step, uma mola do sapato. Eu não vou ler isso daí, cara. Não tradução. mais é difícil esse lobby aqui, eu chegar às coisas. Pera aí. É chatinho conseguir as conquistas, cara. pouco chato, não vou negar. Acho eu ia, vou que vai ter Eu não ia gravar mais um episódio depois disso aqui, mas acho que eu vou. Terminar acho que umas 6h40, talvez no máximo, não? 6,5. É. Ah, eu acho que eu tô indo pro caminho certo Que é, co é confuso ir pro caminho certo O roxo também é difícil eu Acho que o roxo vou é fazer ele também nesse vídeo Porque se eu morro, eu posso simplesmente sair do desafio e voltar eu ter resetado tudo E eu vou conseguir a conquista Quero platinar esse mapa, cara Quero fazer Isso eu Não lembro se eu já platinei na raça Esse mapa, tipo assim Acho que uma vez só nem lembro se eu fiz sem cheats mesmo, porque a conquista que do, eu dou cheats tem que ser no final Depois eu faço algum meme eu caio aqui eu, Agora se eu cair eu morro Pra onde que é? Fala que eu tô indo pro caminho certo, cara. Tô. Tô. Pra não cair ali, né? Que ele é troll, morcego. Ó, subi. A casa tá ali, ó. Oh. Ó. Ah. O oh, preto. Ah, ó, sei qual que é o preto. Preto também é. é. Mais ou menos. Tá, esse é bem legal. É um. Não é um caça-palavras. Tipo, tem que pisar nas letras pra formar uma palavra. Tem que pisar nas letras certa. A palavra eu já sei qual que é, Diverge 3. Meu Deus. Ui! Nossa, cara. Esse é tenso. Diverge 3 eu tenho que formar. porque esses pulinhos não são fáceis, cara. Ai, eu não Ai, tá, não mata esse. Nossa, depois dessa. Vou até vazar. Vou até vazar de ser aqui depois dessa. Vou deixar isso pra fazer no outro. Caraca, eu tinha certeza que eu tinha ferrado com tudo ali. tem tenho que fazer de novo os outros. Tá, eu vou fazer. Verde escuro. Hum. Esse vai ser o próximo vídeo. Com certeza, o verde escuro vai ser o próximo vídeo. Vou fazer o preto nesse. Tá, aqui se eu cair é morte lobby Tá, ah, se eu cair na água ali, eu também eu, eu conto como derrota, né? Porque não tem como morrer aqui. Só que se eu cair e não for muito fundo, tá tranquilo. Mas é, isso é muito arriscado. Tá, eu tenho uma conquista que eu tenho que tacar um villager para fora da água. Eu vou andar uns pouquinho aqui, não dá para que cair nessa escada mesmo. Aí é, tá morrendo, tô tá eu vou deixar pra derrubar um cara específico ali. Tá, aqui, por favor, não caia. É, cheguei no barco. Cadê o cara que eu quero tacar? Tá é você, não é? É você, capitão. Capitão, vamos ver um negócio aqui rapidão rapidão, rapidão, cara. Vamos ver um negócio. Você não vai subir, cara. Esse negócio de o shift leva mais rápido, cara e oito? Acaba você na prancha, só que já, se você não quer, vai ter que ser por aqui, meu. Man overboard, homem fora d'água. Você usou um tripulante a tomar um banho. Ah, Essa duas já falei que é, né? Ele tem mais uma conquista que é interessante. Eu fiz quantos desafios? Eu fiz dois, né? Três, Ou dois, não acho que esse é o terceiro. Essa eu vou completar no próximo Não, não tem que subir tudo Eu lembro disso Eu posso vir aqui Passei Cheguei na escada Mentira, cara, que eu cheguei na escada Eu tinha certeza que eu ia morrer nossa, eu tinha certeza absoluta que eu ia morrer ali, cara. Certeza. Nossa, eu sou muito bom nesse jogo. Me respeita. Me respeita. Sou o melhor jogador de parkour aqui na existência. Ah, cara, quando o cara joga, ele joga, né? Tem que respeitar. Vou errar os dois, cara, pelo amor de Deus. Não eu jogo muito bom ser joguinho você tem que me respeitar sério só por isso todos são longos vou fazer meio esse amarelo aqui ah, se eu morrer não faz diferença então é se eu morrer então eu vou pegar um atalho ali eu tenho que tirar uma porta caso eu caia tem que vir nesse fóssil aqui. Passar isso. Fóssil. E. acerte esse pulo. Acerta esse pulo. Acerta esse pulo. Se eu morrer, eu vou usar a minha estratégia que vocês viram fazendo antes, né? Se eu cair. Tá, ali embaixo tem uma escada que ativa a porta ali embaixo. Só que já que eu não posso morrer, né? Ah, mas você tá arriscando. Talvez você tenha que fazer todos os caminhos de novo, porque você ficou com preguiça de descer. Talvez. Talvez porque eu posso cair aqui, né. E quando for usar minha estratégia eu não vou voltar aqui em cima. Eu vou cair... Eu vou estar tá lá embaixo. Tem esse negócio de eu tá correndo aqui? Que pode me causar eu cair? Pode, mas eu não vou cair nisso. Eu sei jogar esse mapa. Ó. Se eu cair aqui, maratona Garten Bambam zerando o jogo, pegando todos os itens. Eu entrei em agora. Não prometa esse tipo de coisa, não. Não prometa esse tipo de coisa, não, cara. Nem tô lendo, né? Mas. Bom, players, esse foi o vídeo. Fiz metade aqui do parkour junto com o Escape. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. No próximo vídeo eu vou terminar o parkour e talvez fazer. não é, vou fazer outro desafio. Tchau.